Olá, amados e amadas, aqui é a Paty da Cigana do Baralho, estou aqui com as previsões para Escorpião, maio de 2019. Mas sabe, antes de qualquer coisa, já se inscreva no canal, deixe seu joinha, tá? Compartilhe com os amigos e rumo a 10 mil inscritos. Estarei tirando a energia astral do mês, Marcélia, arcanos maiores e baralho cigano semana a semana. Versão estendida. Conselho final: runas sagradas de Odin. Mas antes da gente começar, tá? Faça uma pergunta, algo que você queira muito, muito saber, tem aí, né? Tá em dúvida. Escolha entre o baralho de número 1, o baralho da cigana, tá? Faça pergunta. Se tiver que meditar, faz uma meditação. Se precisar acender uma vela, acende uma vela. Escolha entre o baralho de número 1 da cigana ou o baralho de número 2 de Santa Saracali, tá? Você tem vontade de adquirir os perfumes de Dança de Saia? Traz o amor de volta, faz você ficar mais sensual, abre as portas do amor, né? Do verdadeiro amor para você, até portas financeiras. Então é só adquirir aqui comigo no WhatsApp que está na descrição desse vídeo, também os banhos de descarrego. Tá aí também na tela, tem um WhatsApp na tela aí, na sua tela. Consulta com Baralho Cigano, Tarô de Marcellias e Runas Sagradas de Odin, tá? Ou a compra dos perfumes. Pode entrar em contato comigo nesse WhatsApp aí. E se você quer participar da corrente de oração de Dona Sete Saias, que vai durar 4 semanas agora no mês de maio, é só entrar no link do nosso grupo do WhatsApp, que tá na descrição desse vídeo, tá? Eu vou tirar carta para energia astral do mês. Energia astral do mês para Escorpião. Energia astral do mês para Escorpião. Epa, caiu duas cartinhas para Escorpião. O enforcado, tá? E a cartinha da estrela. Então, enforcado aí vem mostrando algumas dificuldades, você se sentindo preso com alguma coisa. A cartinha da estrela que vem representando o signo de Aquário, vem te trazendo energia, força. Então, de repente, essa energia de prisão, ela vai ser toda desfocada pela energia poderosa da estrela. Então, aproveite aí, tá, Escorpião? De repente, você está se sentindo aí, vem se sentindo já trancado, travado em relação às coisas, com uma grande dificuldade de resolver. Pode ter algumas dificuldades, sim, nesse mês de maio, mas eu vejo a influência positiva da estrela transformando isso que é difícil em facilidades. Então é um mês, sim, de transformação, tá? De coisas boas acontecendo aí para você, Escorpião. Agora, semana astral para Escorpião. Maio 2019, 4 semanas, Escorpião. Maio 2019, 4 semanas. Escorpião, 2019, 4 semanas. Escorpião, 2019. Opa, já caiu a primeira. Olha, uma cartinha da primeira semana. 2019, maio, Escorpião, semanas. Gratidão, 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 gratidão sempre. Vamos lá, primeira cartinha da primeira semana já caiu. Foi a carta do envelope. Tá? A segunda cartinha, carta do urso. Terceira carta do caminho. Então, a primeira semana, eu vejo semana, uma primeira semana de maio para você com novidades, tá? Você tá com alguma dificuldade aí de escolher o seu caminho, mas tem uma grande. As cartas estão gritando para que você se decida, porque a sua decisão, a melhor decisão que você vai tomar, vejo aqui, vai te trazendo prosperidade financeira. Então, eu vejo algumas novidades chegando aí, novidades boas, mas com você tá com dificuldade de realizar aquilo que vem querendo realizar e tá te pedindo que você deve sim escolher. De repente, algum trabalho que vai surgir, mas você tá já trabalhando, algum amor que você vai ter que deixar. Então é aquela situação lá. Tem coisa boa, mas você está se sentindo preso. Então você tem que se soltar para poder receber essas novidades e escolher o melhor caminho. Mas eu vejo aqui um travamento mesmo por causa dessa carta. Então eu vejo você travado aqui, você um pouco travado, mas está te pedindo, se decida, resolva, porque o caminho que você decidir é o melhor caminho a tomar. E veja aqui, se você fizer a boa escolha, né, tiver a coragem de
de se decidir, eu vejo você tendo um futuro financeiro muito brilhante, tá? Nesse mês. Agora, segunda semana, carta dos ratos, carta dos lírios e carta do cavaleiro. Então eu vejo aqui falando, toma cuidado aí com perdas materiais, também energéticas, mas eu sinto mais perda energética, tá? Tá muito ansioso, tá muito preocupado, calma aí, não precisa disso. Tá se sentindo mesmo pressionado, mas a carta da estrela vem falando, você tá com brilho próprio. Aqui, ó, que vem falando também os lírios, ó. E que as coisas vão se decidir muito rápido. Então eu vejo aqui, acontecimentos muito rápidos, tá? Solucionados e solucionados a seu favor. Então aproveite aí, escorpiano, pra tá, fazendo essa revolução. Tá se sentindo travado? Por causa daquela influência daquela carta lá. Mas pensa na outra carta que vem trazendo o oposto dela. Então as coisas serão solucionadas e a seu favor, sim, te trazendo benefícios, coisas boas. Tá? Terceira semana. Carta do coração, carta da estrela e carta da âncora. Olha aí que maravilha. Na terceira semana você já conseguiu dissipar aquela energia de travamento, né? Que estava te travando. Veja que você, com um brilho pessoal, você muito amoroso, né? As questões amorosas aqui estão em alta. Vejo você com estabilidade financeira e amorosa, principalmente no quesito amoroso. Vejo uma grande estabilidade, mas veja que você se reencontrou, que você está aproveitando a energia boa da estrela para poder estar trabalhando a seu favor. Então aqui eu vejo um reencontro depois daquela. E você se sentir tão preso, eu vejo aqui um reencontro de você com você mesmo e conseguindo, né, ter uma evolução no amor e uma evolução no profissional e no material. Tá? Agora a última semana, carta do buquê, carta do caixão e carta da árvore, realmente. Também falando aqui, ó, na última semana você vai colher frutos, tá? Dos seus esforços. Veio se esforçando, resolveu, se decidiu para o bom caminho, agora está na estabilidade, então é só o momento de estar colhendo frutos. Pode ser também no amor, tá, gente? Não é só profissional, não. Pode estar aí num relacionamento que investiu, mas eu vejo sim, e vejo aqui a necessidade de uma transformação. Então tá na hora de deixar esse enforcado para lá, tá? Relacionamentos ou trabalhos que não te servem, não me servem mais, não te traz alegria, tá na hora de transformar, e sim, eu vejo as alegrias aqui, ó, de um relacionamento, de colheita de frutos, tanto material quanto emocional, e muita alegria, mas precisa de se transformar. Então, tira essa energia aí do enforcado e aproveita com tudo essa energia da estrela, porque eu vejo aqui notícias boas, transformação, abundância, você querendo estabilidade, até com certa preocupação, mas vejo as coisas sim acontecendo para você, tá, escorpião? Agora, para trabalho, né, específico do trabalho, para quem tá. Um emprego fixo para quem está desempregado e tem trabalho por conta, trabalho Escorpião, maio 2019. Escorpião, maio 2019. Trabalho, Escorpião, maio 2019. Escorpião, maio, trabalho 2019. Gratidão, gratidão, gratidão. Gratidão sempre. Então vamos lá, carta para quem está desempregado. Veja a carta do poço. Então a carta do poço vem falando para você observar a fundo as propostas que farão para você de emprego. Vai ter gente aí te propondo algum emprego, né? Você indo atrás de um emprego, mas que você tem que olhar a fundo se vale a pena, se compensa, tá? Porque de repente você vai ter tristezas aí. Então preste atenção nesse quesito. Vai valer a pena? Realmente é isso tudo que está dizendo? Está me prometendo mundos e fundos e é isso mesmo? Então olhe antes de decidir partir para esse novo emprego, tá? Para você que trabalha por conta, vejo você um pouco preocupado com as dívidas, vejo você ansioso, tá? Mas não vejo assim, essa questão mesmo do enforcado, mas não tem necessidade de você ficar assim não, porque eu vejo os ganhos. Não vejo ganhos absurdos, mas vejo ganhos estáveis aí para você que trabalha por conta, tá? Por causa aqui da carta da estrela. Então, a energia da estrela, ela quase anula a energia do enforcado. Então, não tem necessidade de ficar tão ansioso em relação às contas aí que você vai conseguir cumpri-las nesse mês, tá? Para você que tem um trabalho fixo agora.
vejam um mês tranquilo, tá? Um mês de paz, nada assim de muita novidade. Não vejo assim uma transformação no quesito para quem já tem seu emprego. Eu vejo você estável. Estabilidade também é uma coisa boa, né? Você se sentir estável. Porque pior coisa você estar tá ansioso e preocupado com o dia de amanhã. Então eu vejo estabilidade para você que trabalha aí no seu trabalho fixo. Agora no questão amoroso, para quem está solteiro, triângulos amorosos. Para quem precisa de uma reconciliação e para quem está num relacionamento estável. Relacionamentos Escorpião, maio de 2019. Relacionamentos Escorpião, maio de 2019. Relacionamentos Escorpião, maio de 2019. Relacionamentos, maio de 2019. Escorpião. Gratidão, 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 gratidão sempre. Então vamos lá, cartinha da mulher, né? Pra quem tá solteiro, vamos tirar mais uma. Então você aí que tá solteiro, tá querendo alguém, veja alguém aparecendo ali na sua vida, tá? E sendo trazido pela espiritualidade. Você vem aí pedindo alguém, que coloque alguém em seu caminho, que essa pessoa venha te ajudar, te abençoar, né? Te amar. E essa pessoa vem com as bênçãos da espiritualidade, vem trazendo tudo de bom. Veja um relacionamento aqui com bases sólidas, um relacionamento que vai te trazer alegrias, que vai te trazer bênçãos, vai te trazer muita coisa boa. Por quê? Porque está sendo abençoado pela espiritualidade. Então tem gente nova chegando aí para você, escorpião solteiro. Agora num triângulo amoroso. Dificuldades aí para vocês que tá vivendo um triângulo amoroso, tá? Vai ser um mês de discussões, de brigas, né? As partes aí não estão satisfeitas vivendo nesse triângulo, já não é mais legal. Então fica aí, você está se sentindo preso nesse relacionamento, mas não está satisfeito. Então vai ser um mês assim de complicado, principalmente em relação à comunicação nesse triângulo amoroso aí, tá? Vejo que vai ser um momento tenso, vai ser um. Tá no relacionamento de triângulo amoroso, então espera aí que vai ser um momento de dificuldade, tá? Não vai ser um momento de alegria, não. Cuidado. Para você que é uma reconciliação. Sim, vejo a reconciliação acontecendo. Não no começo do mês. Pode acontecer aí até no, no, de, da metade pro final do mês. Mas vejo sim você, com o poder da estrela, a energia da estrela aqui, da força da estrela, conseguindo, né, ao tempo, que é a carta dos pássaros, resolver essa questão e se reconciliando sim com a pessoa amada. Para você que tem um relacionamento já estável, aí vai ser um momento lindo, vai ser um mês maravilhoso, de muita alegria. Vejo aí crianças podendo chegar, viu? Vejo gravidez a caminho. Muita alegria em família. Então, vejo assim, um mês muito tranquilo para vocês que estão aí casados ou moram juntos ou têm um relacionamento estável. Vejo gravidez. Se não quer engravidar, se cuide. E vocês que estão esperando a gravidez, querem, aproveitem que esse mês é o mês certo. Agora uma cartinha para saúde, para Escorpião. Lembrando que nós, segunda, quarta e sexta, temos as nossas lives de previsões diárias, tá? Às 20 horas aqui no YouTube. Aproveita, entra, eu também respondo com o baralho cigano para quem tiver online e quiser fazer a doação do Superchat, tá? Eu respondo para você. Se você tem interesse de participar da nossa corrente de oração, corrente do amor de Dona Sete Saias, entre em contato comigo no nosso WhatsApp, grupo do WhatsApp, no link da descrição desse vídeo. Ok? Então vamos lá. Saúde, maio 2019 para Escorpião. Saúde, já pulou aqui duas cartinhas. Então eu vejo assim, você ficando magoado por causa de uma traição, isso te magoando muito, e eu vendo você se sentir deprimido, tendo uma doença assim, no quesito mesmo emocional, tá? Então cuidado aí, porque você vai descobrir. E vejo aqui também pessoas que estão fazendo um tratamento sério, tendo êxito, tá? Então cuidado aí com decepções, para não ficar deprimido, tá? Vejo assim, para você que não tá nenhum em relacionamento. Vejo que vai ser um mês tranquilo, não vai ter, vai ser alguma virose, alguma doencinha assim, sabe, coisinha básica, não vejo nada sério. Para você que tá fazendo tratamento, vejo esse tratamento sendo feito com êxito. Mas eu vejo aqui também essa traição te trazendo muita angústia, muita ansiedade. Toma um banho de descarrego, faça uma oração, peça ao seu anjo da guarda que te proteja, que te traga paz nesse momento, tá? Mas eu vejo aqui
um pouco de ansiedade e angústia em relação a essa questão amorosa por causa da traição. Agora vamos estar aqui tirando o último conselho com as runas sagradas de Odin. Se você tem vontade de adquirir o perfume de Dona Sete Saias, traz o amor de volta, abre caminhos, tá? Gente, isso aqui não é perfume que é comprado ali na casa de Umbanda, tá? Isso aqui é feito individualmente e a energia de Dona Sete Saias está toda aqui dentro. Tem interesse? Entre em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela. Também temos os banhos de descarrego, tá? E qualquer consulta também com esse WhatsApp que aparece na sua tela. Então, conselho final para Escorpião, maio 2019. Conselho final para Escorpião, maio 2019. Então saiu a runa Algis. Proteção. Tá pedindo proteção, que você se proteja. Se você tenha foco, energia redobrada para os seus objetivos acontecerem, tá? Então pede aí mente firme, tá? Então aquilo lá, ó, nada de ficar com a nebuloso, tô pedindo aí muita firmeza naquilo que for fazer, tá? E se proteja também espiritualmente, tá? Faça uma oração, acenda uma vela. E agora vamos aqui para quem escolheu o baralho da cigana, o baralho de número 1. Fez a sua pergunta, agora eu vou estar respondendo. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia do baralho da cigana, o baralho de número 1. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho de número 1. E que da minha boca só saiam verdades, que eu possa dizer só verdades, que eu possa dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, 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 gratidão sempre. Capricha, minha cigana. Opcha. Carta dos pássaros. Carta dos ratos. Carta da criança. Carta da mulher. E carta da cruz. Então, se a pergunta foi relacionada ao profissional e ao financeiro, a resposta é não. Vejo dificuldades de acontecer aí. Se foi no quesito, se a pergunta foi sobre profissional e material, vejo resposta não, tá? Então a resposta aí é não, e cuidado até com roubos, então não. Se foi no quesito amoroso, vejo alguma dificuldade, tá? Mas vejo as coisas acontecendo lentamente, você conseguindo aí resolver os problemas durante o mês, e sim, vejo aí até uma pessoa chegando, pessoa voltando aí, vejo pessoas voltando aí, tá? E com relação ao que você perguntou ao amor, a resposta é sim. Vai ter uma dificuldade que pode acontecer aí já no finalzinho do mês, mas vejo sim acontecendo pra você, tá? E no profissional ou no material, a resposta é não, porque caiu a carta dos ratos, ok? Então agora pra quem escolheu o baralho de número 2. Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho de número 2, o baralho de Santa Sara Kali. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho de número 2, baralho de Santa Sara Kali. Que eu possa dizer verdades, que da minha boca só saem verdades. Que eu possa dizer a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles querem ouvir. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Capricha, minha cigana. Opcha! Carta do caixão, carta do chicote, carta da aliança, carta da criança, carta do coração. Se você perguntou alguma coisa em relação ao amor, sim. A resposta é sim, um sim muito grande, tá? Mesmo que isso pareça difícil de acontecer, eu vejo sim acontecendo, tá? A resposta é sim, tá? Vejo muito amor, vejo alianças, vejo casamento. Então a resposta aí é sim para você que perguntou algo sobre o amor. Para você que perguntou algo sobre o dinheiro, vejo aí alguma dificuldade acontecendo. Por quê? Porque tá te pedindo transformação. Então tá na hora de transformar alguma coisa aí para essa situação financeira se transformar. Vejo sim, né, uma dificuldade, mas mesmo assim a resposta para o financeiro, para o material, é sim. Porque eu vejo uma transformação nessa dificuldade aí. E você vai estar mudando algumas coisas e isso sim vai estar abrindo portas para o seu lado financeiro. Ok?
Então já sabe, né, gente? Quem gostou já deixa seu joinha, se inscreva no canal. Quando a gente chegar a 10 mil inscritos, eu vou marcar um dia pra fazer uma live aí de meio-dia até as 8 horas da noite. Vou estar respondendo com baralho cigano, fazendo sorteios. Então vai ser uma grande festa em comemoração aos 10 mil inscritos. Qualquer consulta ou compra de perfumes ou banhos, descarrega, é só entrar em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela. Escorpião, então é uma época aí de transformar, né? De não se sentir tão preso, de se soltar realmente e aproveitar aí essas transformações no mês de maio. Viu, Escorpião? Tem um maio maravilhoso de transformações, de mudanças e de muito pé no chão. Você vai ver aí que vai dar uma balançada esse mês de maio aí para você. Viu? Muita paz, muita luz, muita axé na sua.